Chega, negão! Chega, pavô! Chega, pavô! Chega, negão! Chega, negão! Chega, pavô! Chega! Onde ele tá lá, pescando? Ali pesca. Ah, pega porra nenhuma, todo dia fica ali. No máximo que pega uma tilapiazinha desse tamanho. Galera, é o seguinte. Se pega. Galera, é o seguinte. Fala abaixo pra ele não ouvir. Vem pra cá, filma daqui pra ele não ouvir. Vem cá daqui assim, ó. Isso aqui vai me esconder dentro da roupa dele. Falar que sumiu do varal. Porque ele já tá bravo com o Tony. Tu lembra aquele vídeo que tu falou que ele perguntou de quem era a roupa? Aham, velho. E aí tu falou que era da Vanessa e tal, tal, tal. E ele ficou brabo com aquele vídeo. Então agora a gente vai esconder dentro da roupa dele e falar que sumiu do varal. Enfim. Mas rapaz, depois você adivinhou mesmo. Bota dentro das coisas dele aí. Esconde onde é que ele guarda? Não, quem mais sabe a roupa dele, ele guarda aí. Eu acho que é. Olha lá, ó. Olha lá. Na mala dele, ó. Olha lá, olha lá. Tá mesmo embaixo dele. Vai. Esconde ele. Tá aqui mesmo embaixo, aqui, ó. Isso. Fala que ele, vão falar que ele tava querendo usar. É, não. Fala que ele quer. Eu tô doido pra matar ele do coração. Bora, bora, bora. Deixa eu ver. Com ele vai ser. Vai ser dessa vez. Eu pego ele. Se eu morrer, eu pego ele. Chega, Barruan! Cadê a tiringa, Barruan? Olha lá, ó! Ô, tiringa! Tu tá fazendo o que aí mesmo? Eu só quero saber o que você tá fazendo. Hã? Não, vem cá, que eu tenho um assunto muito sério pra falar com você aqui. Não, vem cá, liga aí, você já volta. Não pega nada mesmo, que eu já sei. Acaba pelo da bobo do rato. Vem cá, pô, é sério! Olha lá. Ali os peixes comigo. Perdeu o anzol, otário! Ele me machucou. Ei, perdeu o anzol de novo! Hã? Até. Ô, Florinha! Você viu que ninguém é um perdedor? É, Flora? É, Florinha. Vem cá, porra, é sério mesmo. Vem aqui rapidinho. A Flora, só conversando. Vem cá. Cadê o anzol? Como é? Eu botou um pedaço de arame pai pra todo que eu quero ver ele toro. Já tá no anzol. Vou botar um pedaço de arame paipado, ele falou, arame paipado. Ô, tiringa, tem um negócio agora mudando de assunto mesmo, não é brincadeira não, é um negócio sério. Oh. Tu não tava... Ah. Por um menino no chassi, ó. Foi um nó que desamarrou. Mas vou botar um arame paipado, vou amarrar e enrolar aqui com o alicate. Tá bom, mas deixa eu falar um negócio pra você, o assunto agora é outro. Tu lembra que esses dias nós fizemos aquele... Tu ficou bravo com o vídeo que Tony tava falando? Tony tava falando da... E você falou da roupa... Perguntando de quem era aquela roupa? E tu falando que não perguntou porra nenhuma? Tu tava dizendo pra mim ali que não perguntou nada? Aquela roupa que Tony usou no carnaval? Tu lembra? Lembro, o que é que tem? Quer que tem que aquela roupa... O assunto que eu fiquei sabendo, que tu até ficou bravo porque tu falou que não tava perguntando porra nenhuma, então ele falou que você tava perguntando pra ele de quem era aquela roupa. Eu procurando ele tinha achado aquela roupa. Não tava procurando aonde ele tinha arrumado, não. Eu procurando você achou aquela roupa. Aquela porcaria. Porque você queria pra você, né? Eu queria aquela porra pra mim. Pra que eu queria aquela porra? Vamos lá, tirar só. Ah, pois pra você que não sabe, aquela porra sumiu do varal. Aquela roupa sumiu do varal. Daí. Então. Quem usou ela é quem deve saber. Não, olha o seu errado aí. Quem procurou por ela é que deve saber. Que quando o cara procura que falta,
faz parte de quem procurou. E aí, eu por quê? E eu queria aquela porcaria pra quê? Bom, se dava lá desaparecer. Eu não sou do Paraguai igual a você. Apoio. E eu queria aquela porcaria pra quê? Eu queria. Apoio. Oh, vai te lascar. O que tá acontecendo que faltou. Apoio então você que viu, você que usou. Você que usou, que andava fazendo suas palhaçadas aí. É quem sabe onde é que tá. Quem sabe se você não vestiu até pra. Não me escondeu até pra ir pra rua com ela. Quem, eu? Sim. Eu sei lá. Pode olhar dentro das minhas coisas aí que eu duvido o senhor achar ela. Agora eu não duvido do senhor não ter pegado lá e ter guardado dentro da roupa do senhor. Agora na minha não tá não. E eu guardado? Na minha não tá não. Eu guardado? Ah, a minha roupa, na sua a minha roupa eu vi, viro ela todinha, derrando ela tudo no chão. Eu tenho certeza que não tá. Não, agora. Não, e na minha também não tá não. Ah, pois vamos mexer na sua roupa. Eu quero ver se tá no seu guarda-roupa, não sei onde é que você guarda suas roupas, na mala, eu não sei onde é. Minha roupa eu boto por todo quanto é canto aí. Ah, pois nós vamos revirar lá pra ver. Poxa, mas tá lá, eu vou virar a minha roupa, você sabendo que ela não tá aí? Quem não deve não tem não. Se tá duvidando, se não tá querendo mexer, é porque deve. Ah, pois vamos lá, pode remexer, aí todo dia. Agora não amasse não, tá tudo engomado. Não amasse. Ah, pois vamos vá você mostrar. Poxa, mostra sua mala. Calma. E não adianta fingir não. Poxa. Eu quero porra de roupa. Aqui, bota aqui na gaveta. Tá vendo aí? Ah. Gaveta cheia de roupa. Bota aqui, ó. Tá vendo aqui? Aí bota aí. Não, mas nós queremos ver direito. Nós não vamos botar uma bermudinha assim não, que aqui é fácil de achar. Oxe, vamos procurar direito. Vamos procurar. Ó aqui, ó. As camisa, a camisa branca de vovô tá aqui. Um monte de calça. Eu não sei não, viu, Tiringa? Eu não sei não. Quem não deve, não tem. Ih, rapaz. Ih, rapaz, olha o crime aqui. Olha. Essa mala é de quem, Tony? Era essa daí mesmo. Essa mala é de quem? Ah, é dele. A minha roupa é aquela ali, ó. Ah, eu já tô sabendo. Isso aí é maracutaia sua, viu, seu filho? Foi você que trouxe e botou essa porra aqui dentro. Se for maracutaia minha, eu quero ver você morto. Foi você, né, que botou. Foi você. Não, eu não tô dizendo. Foi você que pegou e botou. E por isso que você disse, podia derramar. E aí ia botar essa porra aqui. E nós vamos fazer o que com isso aqui agora? Isso aqui nós vamos fazer o quê? Viste, pega e entrega na cara desse safado assim, ó. Tá vendo aí, rapaz, como é que o senhor Você nunca mais você faça dessa daqui não, viu? Vai se ajoelhar aí. Vai! Mas peraí! Vai lá dentro buscar o mico lá! Vai buscar o jeito! O senhor faz a ceboseira! Você faz a ceboseira o quê, cara da puta? O senhor traz as coisas, cara! Vai, traz ligeiro! Fica a minha ligeiro! Não começa a baixar não, filho da puta! Esse filho da puta, rapaz! Rapaz, foi ele que carregou de lá e botou dentro da minha roupa aqui! Uma coisa! Deixa dentro, deixa! Vê, filho da puta! Vê, ligeiro! Cara, me estou vendo pisar até aí, seu filho da puta! Esse safado! Pega as coisas lá! Pega as coisas lá, o que é, safado? Por isso que tu. Por isso que tu fez o que tu fez! Ah, não! Ei, não é bem? Bota, vai buscar outro! Vai buscar outro milhão, eu quero vir aqui, vai buscar! E o senhor Calmin pra quê? Vai buscar mim! Calmin! Tio, o bicho estava aqui. Seu cabeça de pé, na pé! Eu vou pegar as coisas. Pega as coisas o quê, safado? Tu pegou essa porra lá quando acabar carregou escondido. Vem botar dentro de minha mala. Que sujeito de safado? Rapaz, pra me incriminar, viu? Ah, pra me incriminar. Vai, bota ali. Vai, Lely. Lely, vai. Bota aí. Bota aí arrumado aí. Aonde? Bota aí no chão. Junto. Bota essa coisa. Agora tem a boba do rato. Junto, bota o unhado. Homem, a pessoa. Vai, não conversa mais não, não vai na mão do Pedrinho. Tá bom assim? Bota. Aí agora você ajoelha aí em cima. Aí é pra... Essa, vai, não geme não. Bora, tem a boba mesmo. Vai, tá. E fica na cara na parede aí. Assim não, aí é assim. Vai ficar aí que é pra você deixar de ser safado, viu? E permite aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa daqui, ó. Tá vendo? Olha aqui o que eu vou fazer. Tá vendo? Minha roupa não. É sua. Apoia você. Vai vestir ela agora nos infernos. Aí. Tá vendo? Tá vendo como é que faz? Que é pra você deixar de ser safado, viu? Nunca mais. Você só vai sair daí quando eu mandar, viu? Só vai sair daí quando eu mandar. Agora você sai quando eu mandar, que eu quero te pegar você, que eu corto a sua orelha. Seu filho da puta. Matiriga, mas não faça isso comigo. Não faço o quê? Pra não ser viciado, pra nunca mais medir. Pra nunca mais medir. Você parece que tá de cima estourando. Não, não.
Não desescolha! Bora! Fela da puta! Vai! Eu tô dizendo a você que é pra deixar aí, viu? Vai! Eu vou beber água pra você! Mais brabo e metia a faca em nós. Não, mas você tem chegado por trás e... Que nem eu fiz com o Klagen na cabeça dele. Você tem chegado, tinha dado um sopapo e tinha caído fora. Aí. Você vendo ele com a faca na corrente, sabia que era. Eu tava prevendo aquilo. O jeito que ele ia ignorar dela. Não viu, não? E como é que ficou teu joelho? Tá, uma vez ficou o buraco. Olha. Ficou o buraco. Quase um palmo. Pera aí, Toy, tu tá curtindo a seringa? Hã? Oh? Quase um palmo de buraco. Como você tá falando uma bexiga daquela perto de eu, vendo um serviço desse, que dá quase 2 palmos. De buraco. Galera, é o seguinte, vamos parar por aqui que eu não aguento esses dois figuras não, valeu? Vamos que vamos, tamo junto. Aproveita e se inscreve no canal Chácara Comédia Selvagem.